Oi, amores, tudo bom com vocês? Espero que sim. Comigo está tudo ótimo. No vídeo de hoje eu vim gravar pra vocês como mudar o tema do seu celular, gente. É muito fácil mudar o tema do seu celular. O meu tema tá mudado, como vocês estão vendo, né? Tem várias coisas aqui que mudaram. O WhatsApp tá dourado, muito legal. E aqui também tá diferente, ó. Como mudar o tema do seu celular é o tema do vídeo de hoje também, tá bom? Então, meus amores, já se inscreve no canal, deixa aquele like, ativa o sininho pra ficar por dentro dos vídeos novos, tá bom, gente? Também deixa seu comentário aí embaixo pra saber sua opinião sobre o vídeo e vamos pro vídeo. Então, gente, pra começar, não sabia como explicar pra vocês. Eu vou usar esse aplicativo chamado Temas e ele já veio instalado no meu celular. E só depois de 9 meses eu vim descobrir isso, tá? Temas, muitos celulares já vem com o Temas baixado. No caso, meu também foi assim, o meu já veio com Temas. Muitos dos celulares não vem com o aplicativo Temas baixado, né? Mas, gente, o meu veio. Então, o meu é uma camisa vermelha, só que uma camisa vermelha e azul branca. Mas, gente, como eu mudei o tema, ele ficou assim. Mas tem muita gente que já tem aqui o Temas no celular. O meu já veio com Temas, mas pra você que não tem Temas no celular, eu vou estar deixando na descrição o link do meu Temas, tá disponível na Play Store. E depois você baixa o Temas, tá bom? Então, gente, baixou o Temas? Pronto. Agora você vai entrar no Temas, tá bom? Se aparecer qualquer anúncio, é só você clicar aqui no X. E aqui a gente entrou aqui no Temas. Você também, além de Temas para você colocar no celular, também tem papéis de parede. Tá? Tem papéis de parede para você colocar no celular, papéis de parede 3D, muito bom esse Temas, tá bom? Eu vi esse Temas, é muito bom, tá bom? Eu sugiro muito você usar esse Temas, muito, muito pop, né? Tem vários papéis de parede também. Mas a gente vai voltar aqui pra temas. Também tem 1.000 temas, 1 bilhão. Tem também temas em 3D, tá bom? E pra você baixar esses temas, fazer o download, você não precisa pagar nada. São temas grátis. Olha, tem vários temas. Esses daqui que estão mais em cima são alguns temas que eu já usei, que não estão aparecendo. Mas antes tinha alguns temas que eu já usei. Tem vários temas aqui. Agora eu vou mudar de tema. Vamos colocar um teminha. Um tema. Procurar aqui um tema pra colocar. Eu coloquei esse tema aqui, ó. O Gold Timers. Timers. Ele tá com esse tracinho aqui porque eu coloquei ele, tá bom? Para os meninos também que gostam de futebol, tem esse daqui. Legalzinho de futebol. Gente, eu quero colocar um rosinha. Fat all of love, tá bom? Bora ver esse daqui, gente. É muito legal. Aí, gente, é fofinho, gente. Aí, pra você fazer o download, aqui embaixo vai estar escrito download. E você vai clicar. E aqui tá pendente. Mas depois ele vai instalar. E aqui tá concluído 2. Ele tem que chegar no 100. Ainda tá no 3. Então tem que chegar no 100. Então, meus amores, quando chegar no 100, eu volto pra vocês, tá? Pro vídeo não ficar longo demais, né? Então, quando chegar no 100, eu volto pra vocês, tá bom? Então, meus amores, já tá 100%. Quando tiver 100%, vai estar isso daqui, aplicar. A setinha vai estar mostrando o pincel. Aplicar. E você vai simplesmente clicar em aplicar. Quando aparecer aplicando o tema, carregar. E quando aparecer esse negócio aplicado com esse, aí ele vai sair sozinho do nada, gente. E você já vai estar com seu novo tema aplicado. Aqui tá com o tema velho, depois é só você sair, entrar de novo. Pera aí, que não tá dando certo aqui. E aí, gente, olha que temas lindos, olha as coisinhas de coração, jogos de coração. E se você quiser colocar esse tema, esse mesmo tema aqui, o meu. Deixa eu mostrar aqui o nome do tema. Se você quiser colocar esse mesmo tema aqui, o meu. É assim o tema, gente. Não sei se vocês viram ali. Porque, tá? Nossa, passei muito rápido. Não sei se vocês viram o mesmo tema aqui, o meu. Deixa eu procurar o da setinha aqui, gente. Foi o Fat of Love. Esse daqui.
procura lá o Fat of Love. E é muito legal. Gostei dele, tá? Super coisinha de coração. Eu amo tudo que tem coração. E se você também quiser, você pode aí estar aplicando papel de parede também. Tá bom? No meu caso, eu só quero aplicar os temas mesmo, tá bom? Papel de parede pra mim não. Eu tenho cheio de papel de parede aqui, então, né? Então, gente, esse foi o vídeo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, tchau!